Olá pessoal do YouTube, bem-vindos a mais vídeo. Dessa vez aqui estamos com o vídeo de React. Dessa vez aqui vamos reagir ao Pergunte ao Toy Bonnie, parte 5. Ah, e hoje eu havia lançado o vídeo do molho de alho, hein? Que tipo, eu gravei no domingo. Só que, tipo assim, demorou meio que um dia mesmo pra editar o vídeo. Eu não consegui ter tempo por causa de escola. E eu consegui lançar somente agora, né? Que tipo, que eu consegui ter tempo porque consegui terminar as atividades e também. Vai, tipo assim, amanhã, tipo, meio que vou emendar, né? Tipo, amanhã, aí eu, tipo, vai estar sossegado, né? Porque essa semana meio que vai passar rápido, eu vou conseguir produzir mais vídeos, né? Pois, quinta e sexta não vai ter aula, quarta-feira meio que vou emendar, né? Vocês sabem, né? Ai, ai. Mas, enfim, aí, tipo, eu vou conseguir produzir mais vídeos, aí, por isso que eu tô gravando vídeo 11 horas da noite, não tô zoando, eu tô gravando isso 11 horas da noite. Sem zoeira, sem meme, tô gravando esse vídeo 11 horas da noite. Mas enfim, sem mais delongas, vamos iniciar o vídeo. E coisas no vídeo do Sonic Advance 2 que eu lancei, eu gravei num domingo de manhã, aí tá sossegado. Só que aí depois eu tinha gravado do molho de alho. Aí depois ao mesmo tempo eu gravei um outro vídeo de culinária com o Joker. Vocês vão ver amanhã. É surpresa. Mas essa comida apareceu no meio do vídeo. No meio do vídeo do molho de alho. Como se fosse um easter egg. Meio que como se fosse uma mensagem subliminar. Falando assim, só brincando. Mas enfim, vamos ao vídeo. Ah, peraí. Deixa eu baixar o volume. Deixa eu ver se tá tudo certinho aqui. Beleza. Deixa eu ver se tá tudo certinho. CPU aqui foi lá para as alturas, né? Porque eu tô carregando meu notebook, mas beleza. Beleza? Beleza? Tá correndo esse meme? Sabe o que aconteceu? Não. Isso. O quê? Nunca mais chegue Desgrama. perto da Toy Chica, seu Meu vagabundo. Deus! Vai e joga seu videogame. Meu Para. Deus! De quê? Toy Bonnie. Quê? E rapaz? O que vocês estão fazendo? Quê? Não é nada. Não é nada. Já era para começar o Que Pergunte ao Toy Bonnie. põe a abertura. Vai a abertura. Cê. Pergunte ao Toy Bonnie. Ah, Toy da hora a Chica, introdução. já estamos gravando? Está me ouvindo? Sim. Cê. Salve, galera, Ah, tranquilo? colocamos com o Esta Dr. é a Lives aí. primeira Que hora de da hora. uma conversinha com o De Toy boa. Freddy. Eu quero estar tá agradecendo ao Core por ter reagido ao Ah, Pergunte ao agradeço Toy ao Corey. Bonnie. É sério, pra quem não Fiquem sabe, muito o felizmente Corey reagiu. bem-vindos à parte Recebi o 5 de vídeo. Pergunte ao Toy Bonnie. A thumb desse vídeo foi feita pelo Eu espero Lucas. que chegue no E aí, Core, hein? mano, tamo junto. Ah, dá susto. Obrigado a todos. Já E o deixem o Sonic do like e The se Mother inscrevam, of the Sonic pois the dá Hedgehog. trabalho. Jogou bom, já Agora até vamos zerei. pro vídeo. Bora lá. Titanus Megalossauro Que? 467 perguntou: Toy Bonnie é bolacha, biscoito, bislacha ou Bislacha? biscocha? Biscocha? Caramba. É biscoito. Henry Boa. perguntou: Toy Bonnie, você Oh, sabia que Henry. a Oh. palavra namorada, se tirar o amor no meio, fica nada? E você nunca vai Nossa. ter namorada. Nossa, Na mano, verdade, ele tem namorada sim. Matizinha Edita me Caramba. desafiou. Aperta o nariz do Toy Fairy e do Viterê de Fairy. Nossa, quero ver. Não vai. Dá, meu Deus. E rapaz? Meu Deus! Esse já se foi. Me arrependi de fazer isso. O Já. Chica Zoeira BR perguntou: Toy Abre. Bonnie me abraça? Ah, que da hora. Fofinho. Que da hora. Ah, que fofo. Ah, que fofo, cara. Que fofo. Que fofo. Agora chega de abraço. Nossa, tá Rogeta bom. Edites perguntou: O que você Pena que eu não faz quando a perguntei aí. câmera não está te vigiando? É, o que que se faz? O que você faz? Que? Tchê! Raposo Desligador. da Zoeira perguntou: Se 5 mais 5 é igual a batata, quantos é batata mais batata? Boa pergunta. É, boa pergunta. Matemática não. Matemática não. Não sou bom em matemática. Meu Deus. Meu Deus. Ei, Meu Deus. Jurandir Não vem Coutinho de nada. perguntou: Você tem medo do Nightmare Bonnie, o seu irmão? Será? Não, eu não tenho medo do Nightmare Bonnie. Mas agora você terá que ver.
Quero não. Pai. Zé. Flávia e a Cristina da Silva me desafio a beijar a Mango. Nossa, quero ver. E aí, pois? Ele não vai. Não vou deixar. Calma, Toy Chica. Tua calma. Meu Deus. 100%. Tá. Gabriel Gomes perguntou, o Funtime Foxy é homem ou mulher? O quê? Não sei. Não sei. Acho que é menina. Joker Miles 27. Ah, perguntei. Nossa, nem lembrava. Qual seu lance? Mano, nem lembrava. Sério, eu tô sendo bem honesto, mano. Eu nem lembrava que eu tinha feito essa pergunta. Sério? Eu achei que eu nem tinha perguntado, ó. Ô. Agora sou eu aí. Ah, e pra quem não sabe, eu tinha essa foto de perfil antes. Tipo, do Joker Persona 5 tomando vinho. Lanche favorito do McDonald's. Lá vai. Batata frita. Tamo junto, ó. Boa, tamo junto. Joker Miles 27. Qual o seu jogo favorito? Mano, ai que vergonha. Boa. Terceira pergunta de Joker Miles. Se você fosse rico, o que você faria? É. Ficaria de ouro, é claro. Boa! Oh, boa. Tá. Oh, boa. Esse daí foi criativo, nice. Eu não pensava nisso, não pensei nisso. É um suco? É. Boa pergunta. Sim, ketchup. Gostei dessa. Ketchup é molho. Ketchup é suco. Ketchup é molho, seu idiota. Da outra vez. Beleza. Tudo começou com a minha pergunta, velho. Meu Deus. Duvido você fala igual aquele meme falando gogó. Que? Imita aquele meme falando gogó. Que? Não estou afim, não. É. Então toma. Nossa. E depois? Rafael Gomes perguntou. Que? Meu Deus. Tradução japonesa. Que é? Não sei ler. Nossa. Meu Deus. Toy Bonnie te desafio a se encontrar em um multiverso dos Bonds e comece uma batalha épica. Se tu ganhar, te pago 7 contos. Será que vai ser um bom negócio? Olá. Olá, agora é o Bonnie através do Boniverso. Vamos lá, bora lá. Dá uma nós. Boa. Vamos lá, bora lá. Boa. Vamos lá, agora tá épico. Meu Deus. Você tá lascado. Meu Deus. Cadê meu set de conto? Estrela Gomes me desafio a enfrentar o Core. Nossa, quero ver. É impossível, o Core é o Deus. Herbert Coutinho perguntou. Toy Bonnie, se o pato perde a pata, ele fica manco ou viúvo? É, o quê? Será? É. Meu Deus. Rapaz. Mano, você está bem? Pareço bem para você? Nossa! De graça. 100% de desconto. Caramba. Toy tem muita pergunta. Quantas tem? 200. Vou ver até onde irei. Tá, okay. Pô. Vamos ver. Continue perguntando com a hashtag Tebone e pergunte. Beleza. Aí ele pega você aqui assim, ó. Meu Deus. Boa. Nossa, boa edição. Kevin perguntou, Toy Bonnie, você gosta do Core? Com certeza. Ah, com certeza. Vai. Eu adoro o Core. É isso aí, boa. Ah, eu vou... Não, eu não falo. Shoka Rocks perguntou, Toy Bonnie, como você faz as animações? É. Nesse aplicativo aqui, está disponível na Play Store. Nossa, sempre não sabia que tinha uma animação 3D de Prisma 3D. Não sabia que. Acho que ele fazia pelo computador, interessante. Animatronis preferido. Dois. Ah, que da hora. Conheceu o Voice Marques. Bem, morreu! Supera! Boa, adoro. Boa. Samuel Araújo perguntou:
Toy Bonnie, você gosta do balão? Ah, é óbvio que não. É óbvio que não. Tenho cara de gostar dele. Aí, ó. Isso merece algo pior que a morte. Nossa. Muito foda, Alex. Vamos dançar. Boa. Boa, boa, boa. Muito bom, cara. Muito bom o conteúdo, cara. Muito bom. Parabéns. Cara, muito bom. Olha o Gore, meu Deus. A animação. Tá. Tá feita por. Olha só. Olha, também até parceria. Que da hora. Meu Deus. Tá tendo vários cheat posts. Meu Deus. Boa, boa, cara. Meu Deus. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Deixa eu ver. Claro, vamos no seu server Discord, velho. Depois desse vídeo eu vou fazer uma pergunta lá, cara. Sério, eu vou fazer uma pergunta lá depois. Fique aguardando. Fique aguardando que vai ter a minha pergunta. E mais de uma pergunta, hein? Sério, já vou começar a acompanhar as perguntas aí. Tá muito bom. Ah, que pena que acabou. Tá, pô! Melhor finalização, cara. Melhor finalização, putz grila. Momento certo que eu tava dançando, mas enfim. Que pior que eu tava dançando quando deu 11 horas da noite, velho. Meu Deus do céu, parece que eu tô numa rave, velho. Tipo assim, uma rave noturna. É, ficou meio estranho o que eu falei, mas parece que é verdade. Mas bom, se não gostar do vídeo, dá like aqui embaixo. Então, falou e foi, guys. Fui!